ele é um dragão, chamado inflação, e que sopra fogo com seu narigão. E queima o dinheiro dos bichinhos da floresta. Ninguém faz mais festa com medo do bichão. Mas os três sacis, sempre com razão, sabem que poupança é a solução. Poupança econômico, pra quem sabe o que quer. E o conselho dos sacis sempre dá o maior pé. Poupança econômico, comprar um caminhão, igualzinho aos bombeiros, e apagaram o dragão. Faça como os três sacis, poupe no econômico e dê um banho na inflação. Seu dragão!